Atleta Susi Municipal Hotense é vencedor e a campeonato nacional classe Metro Atosat Mix Estafeta. Atletas Nacional Husi Municipal Autens sai primeiro lugar e a Campeonato Nacional o metro atusida vezes 4 mix estafeta e a final nebe realiza e estar municipal dili quinta-feira nei. Competição nebe composto Husi atletas na inhat nei, Municipal Autens sucesso sai hanesan vencedor, o duração tempo minuto rua, segundo stolo, vírgula o alunolo recensia. Entretanto, segundo lugar ocupa Husi equipa municipal dili. No terceiro lugar, Husi Município, Aileu. Em primeiro, eu agradeço a Neymar Ramak, que está na minha força. No Kibit, eu sou a minha atleta, Husi, representante Husi Município, lá tem. O Hindo Reik Manik, que está na minha beleza, em primeiro lugar. Eu agradeço a Fatim, que está na minha força, mas a minha beleza está em primeiro lugar. E ao mesmo tempo, eu melhorei a minha município, lá tem em Aran. Tudo mais a nacional a compete nomos a minha fatin orgulho também a minha municipal hotel na fatin iha atleta nebe maka iha usi juvenil to senior mena naimba primeiro lugar simu prêmio hanesan osan montante dólares americano atusida limanolu ho medalha osan mean. Segundo lugar, dólar americano atusida ho medalha Osan Mutin. No terceiro lugar, hetan Osan dólar americano nenulores em Lima, ho medalha Osan Metan. Evento nerasik halau durante loron rua, hahuhu si quinta-feira ne. No se termina iha sexta-feira ne, tuir categoria nebe diferente. Julião Silva, Vasco Alves, reportagem Desportivas.